Boa tarde, meus amigos. Estamos aqui hoje em mais uma cidade do Vale do Rio Itapecuru, que é a cidade de Timbiras. Aqui, ó. Eu amo Timbiras. Você está dando para vocês verem, né? É a principal praça da cidade. Praça onde os jovens se encontram, tem Wi-Fi para todos. Cidade de Timbiras, tá? Essa aqui é a principal rua do comércio da cidade de Timbiras. Timbiras é uma cidade muito pequenininha. Timbiras tem cerca de 30 mil habitantes, dos quais eu acho que na área urbana devem viver uns 20 mil habitantes. Cidade de Timbiras, ela fica na micro-região de Codó. Daqui para Codó são 25 quilômetros. E ela fica também na mesorregião do Leste Maranhense, né? Apesar de estar no Leste Maranhense, que é aquilo que é considerado nosso sertão, Timbiras tem como vegetação predominante a Mata dos Cocais. Mais uma vez, a gente diz aqui para vocês que o Maranhão é um estado que não está no polígono da seca. Nós estamos aqui passeando pela avenida principal da cidade. O nome Timbiras vem de tribos indígenas Timbiras que habitavam aqui outrora. Então o nome da cidade é uma homenagem a esses indígenas que aqui habitavam outrora. Então a gente já falou aqui para vocês que Timbiras fica na mesorregião do Leste Maranhense, na microrregião de Codó. Daqui para Codó são 25 quilômetros. Em direção oposta, na MA-026, a gente tem a cidade de Coroatá. Daqui para Coroatá são aproximadamente 35 quilômetros, tá? 35 quilômetros para Coroatá, 25 quilômetros para Codó. Timbira está no meio do caminho entre essas duas cidades. A santa padroeira da cidade de Timbiras é Nossa Senhora dos Remédios. E eu vim andando, fazendo essa postagem, justamente para mostrá-la ali para vocês, a igreja de Nossa Senhora dos Remédios, e a santa padroeira da cidade de Timbiras. Então vejam lá ao fundo, não sei se está dando já para ver aí, a igreja de Nossa Senhora dos Remédios. Eu estou andando pela rua principal, saí de uma praça onde os jovens se encontram, de noite, e vim aqui para frente da igreja de Nossa Senhora dos Remédios. O Itapecuru fica a mais ou menos uns 400 metros daqui. Atravessando a ponte sobre o rio Itapecuru, você vai encontrar na Trizidela, quer dizer, do outro lado do rio, um bairro chamado Bairro de São Sebastião. Tá? Alguma coisa aqui sobre a cidade de Timbiras. Só para mostrar aqui para vocês, que eu estou bem no centro, vejam que ali ao fundo está o Banco do Brasil. Geralmente o Banco do Brasil, nessas cidades pequenas de interior, eles ficam na rua principal. É o caso aqui de Timbiras. Hã? É uma cidade que é um tanto quanto carente, socialmente falando, né? Hã? Há um pouco de falta de zelo por parte do governo municipal, mas dizem que esse prefeito realmente melhorou um pouco, construiu algumas praças, tal, que outrora era posição, a cidade era um pouco pior do que está isso aqui agora. Mas dizem que agora está melhor. Mas eu acho que ainda falta muita coisa para a cidade realmente decolar, né? Então é isso aí. Era essa postagem com a igreja de Nossa Senhora dos Remédios ao fundo, com o sol a pino. A gente faz essa postagem aqui na cidade de Timbiras. Ah, grande abraço.
Boa tarde. Se não está inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal. Aperte o sininho para receber as nossas publicações. Tá? Grande abraço a todos.